Eu estava te esperando. Só uma pergunta antes da gente resolver aqui. Por que fez isso? A gente não estava tentando salvar esse reino do submundo? Este reino falhará de um jeito ou outro. Assim é seu destino. Hã? Você sabe o que irá acontecer com este reino? Eu sei lá. O fracasso de Lancelot Gawain condenará a Távola Redonda. Arthur é abatido pelo seu filho Mordred e então parte para Avalon. Este era para ser o nosso mundo ideal, mas não iria prevalecer. O Rei Arthur e os Cavaleiros da Távola Redonda terminarão em ruína. O Rei Arthur que o meu avô Merlin criou levou a nada a não ser erros. Mas eu posso suceder isso com o poder da bainha, criando um reino que nunca acaba. Hã? E o que tem de bom em um mundo que é o mesmo para sempre? A minha tristeza em sua ruína é mais profunda que o abismo do submundo. Você não entende? Não, e também não quero! Seus esforços são inúteis. Tá zoando! Sonic! Calibur! Tolo! Um cavaleiro deve estar sempre em guarda! Não! Não! Está na hora de acabarmos com isso. Sir Sonic, já fez o bastante. Não, Sonic. Não tem lógica você continuar com isso! Um cavaleiro nunca foge do seu inimigo, certo? Seu tolo! Isso não tem mais nada a ver com a cavalaria! Saia daí! Corra! Pra mim, nunca teve a ver com cavalaria. Eu só tenho que fazer o que eu preciso fazer. Isso é tudo! Sonic! Antiga luz perdida da espada sagrada! Rápido, suas espadas! Nossa! Essa é a melhor das espadas sangradas, Excalibur! Vamos nessa! Merlina, cada mundo possui o seu final. Eu sei que isso parece triste, mas...
É por isso que precisamos viver a vida ao máximo no tempo que temos. Pelo menos, é o que eu penso. Vovô... Muito bem, Sr. Sonic. Eu que agradeço vocês. Pode dizer isso de novo. E pensar que o Rei Arthur era só uma ilusão. Agora, os Cavaleiros da Távola Redonda devem se separar. Mas que tolice é essa? Eu diria... O que você está dizendo, então? Vocês se esqueceram de quem eu sou? Eu sou a Espada Sagrada Calibur. Sou eu quem decide quem é digno da coroa. Então quer dizer... Você? Você é o próprio e verdadeiro Rei Arthur? Quem? Eu? Hã? Ei, corta essa! Então sim, foi isso que rolou. E pensar que eu fui chamado para fazer parte do conto do Rei Arthur. Mas vou te falar, não foi moleza. Você não tá esquecendo de alguma coisa? O quê? A correria toda? A adrenalina de última hora? Mas cara, quem ia pensar que eu era o verdadeiro Rei Arthur? Essa foi a desculpa mais idiota de todas! Você simplesmente esqueceu do nosso encontro! Não, não, é verdade, tô falando! Ai! Não, Amy! Espera! Abaixe esse martelo! Ei!